Luís, boa tarde. A primeira pergunta que eu gostava de colocar a ti era quando é que nasceu a tua paixão pelo desporto, pelo futebol em si? Em primeiro lugar, queria agradecer o vosso convite para estar aqui presente. Estou com o maior prazer, é uma questão muitas vezes encaixar nas muitas coisas que faço, mas queria agradecer, em primeiro lugar, agradecer o convite por estar aqui presente. Em segundo, antes de responder à tua pergunta, dizer que não domino tecnicamente as coisas, como vocês estavam a falar até agora, né? Portanto, a minha análise que eu posso fazer aos jogos, o entendimento daquilo que pode acontecer, e antes de jogo começar, imagino sempre aquilo que pode acontecer nos jogos, e aquilo como é que as equipas vão jogar, e os jogadores, e eu mais que imaginar o resultado, tentar acertar o resultado, tento imaginar e tento ver como é que o jogo vai se disputar, como é que as equipas vão estar, vai ser a tendência do jogo. Portanto, o resultado depois é uma questão um bocado aleatória, e saber se a bola bate no poste e entra, se bate no poste e vai para fora. Agora, tentar prever e tentar conseguir a tendência do jogo. Isso eu acho que é possível. Depois, se a bola entra ou não, já é completamente diferente. E, portanto, era sobre isso que também vos posso falar. No fundo, é que lá por isso, bater depois na mesma busca que vocês fazem para encontrar o resultado, porque a probabilidade e a tendência do jogo pode indicar mais um resultado do que outro. Agora, para te responder à tua pergunta, a minha paixão pelo futebol nasceu. Acho que desde que me conheço, não consigo identificar um dia em que tenha acordado e tenha lembrado que a minha paixão é futebol e não outra coisa qualquer. É uma coisa que existe desde sempre. Quer dizer, com 3 anos não conseguia analisar taticamente ainda as equipas, tinha alguma dificuldade, mas depois fui sempre vencendo, sobretudo. Eu ainda hoje tenho coisas guardadas, escritas e vídeos e tudo, quando era miúdo, e portanto isso foi desde sempre. E no fundo aquilo que eu faço hoje acho que é a missão da parte das pessoas, né? É transformar a nossa paixão na nossa profissão. Acima disso, é par para isso. Portanto, acima disso, acho que não há mais nada, né? Agora, bem ou mal, isso não obstante, haverá sempre que as pessoas têm opiniões diferentes. Mas, portanto, desde sempre, eu acho que isso é fundamental. Eu acho que. As pessoas gostam muito de dizer que para conseguir alguma coisa é preciso trabalhar muito, é preciso espírito de sacrifício. Eu acho que não é bem assim. Eu acho que não é assim. Uma faculdade dizer isto. O que eu quero dizer, em primeiro lugar, porque uma destas palavras, espírito de sacrifício, trabalho-te próximo da felicidade. Né? E em segundo lugar, porque aquilo que eu acho que é fundamental é ter prazer no que fazes. Isso é que te aproxima ao sucesso. Quando tu fazes alguma coisa com prazer, com paixão, isso te aproxima de fazer bem aquilo que estás a fazer, seja aquilo, seja que atividade for. Prazer que tires. E não sentes o cansaço. Nós começamos a trabalhar, podemos sentir o cansaço, mas quando fazemos as coisas com prazer, o cansaço praticamente desaparece. E portanto, a minha resposta à tua pergunta é essa. A paixão que eu tive por estas coisas foi sempre, pelo que nunca me conheci de outra forma. E portanto, coexisto hoje com a minha profissão, com o prazer que tenho em fazer tudo aquilo que já escrever, já falar, já comentar, seja televisão, rádio, jornais, com a mesma paixão. Ok. E em relação à tua parceria com a 12, qual é o teu papel, mais ou menos? Poderias-nos explicar? Não, eu dentro da 12 não tenho nenhuma participação, nenhuma atividade do ponto de vista técnico no dia-a-dia, não é? Aquilo que eu tenho é como representante da 12, em termos de imagem da marca e depois, sobretudo, na tentativa de... Não digo humanizar, mas pelo menos servir de contacto com vocês que fazem as apostas e participam neste tipo de jogo,
tem esta paixão pelas apostas. Mas aquilo que eu faço muitas vezes nos vídeos semanais são análises àquilo que pode eventualmente ser a tendência desse jogo. Se vocês já viram, eu não tento fechar ali, este jogo vai terminar com 1 ou 2-2, ou ganha esta equipa ou perde outra. Muitas vezes faço uma tendência do jogo e concluo que o mais natural é ser um empate. Por exemplo, o último exemplo de um vídeo que fiz esta semana do Milan Inter, eu fiz a análise ao jogo e disse que acho que vai dar empate. E deu. Agora, não imaginava que o guarda da possibilidade de dar um golo do Milan, que a bola toda da baliza, e o guarda não deu um golo. Portanto, isso teria ficado 2-1 e já não teria acertado no resultado. Agora, aquilo que há é a tentativa de descobrir o momento das equipas. Não é? Tu olhas para uma equipa e perceberes quais são os seus pontos fortes. Olhas para outra equipa e percebes como é que ela joga. Entendes depois aquilo que vai ser aquele jogo e o momento em que elas estão. Depois tentar perceber o que poderá ser a estratégia de treinar para aquele jogo, conhecendo como a equipa costuma jogar em jogos anteriores. Momentos de forma de determinados jogadores. Quer também, evidentemente, questões de lesões, questões de jogadores que têm cansaço, jogadores que têm lesão, jogadores que podem jogar, jogadores que não podem jogar, todas essas variáveis. Não chegar o Ibrahimovic, mas eu penso que neste jogo do Milan é diferente de jogar o Ibrahimovic. Portanto, são situações que eu tenho sempre que ponderar. Portanto, a partir daí faço essa análise, isso que a 12 me pede para ter esse diálogo semanal, escolhendo alguns jogos para fazer essa não digo antevisão nem previsão, mas é mais tentar revelar aquilo que são as minhas impressões, sensações do jogo antes de ele se disputar. Não é? Aquilo que eu penso que pode acontecer em termos de tendência e depois tentar terminar o mais aproximado possível daquilo que pode ser o resultado. Queria colocar uma última questão antes de dar a palavra ao público, que é se costumas apostar enquanto fazes os relatos. Não costumo apostar, nem nunca. Vocês não vão acreditar, portanto, de maneira. Nem nunca apostei, sinceramente. Não quer dizer que não venha apostar, não é? Portanto, agora, eu tenho dificuldades muitas vezes em estar a comentar os jogos, porque a maior parte da malta na Sport TV aposta. E para isto está a acontecer, estou a comentar o Académico Benfica, são preocupados com o Orlando Pirates, não sei quem, pá, e coisas do género, e coisas esquisitas, e vão no carro, e preocupados. Portanto, há, de facto, uma alucinação, uma loucura coletiva em torno disto, de facto, que eu vejo que cruza todos os setores da sociedade, né? Aqui estamos numa faculdade com Malta Nova, mas é que, de facto, cruza tudo aquilo que é, de facto, cada vez mais uma coisa que, muito sinceramente, a partir do momento que tive o convite da 12, sobretudo a partir daí, é que tive mais a noção verdadeiramente do que é este mundo e do que eu movo a todos os níveis, quer a nível financeiro, claro, desde logo, quer a nível humano, de pessoas, não é? Portanto, e acho que é fascinante. Agora, ainda não gostei, mas confesso que cada vez mais me sinto tentado a fazê-lo. Mas não posso fazer na 12, também fazer um concorrente também não me parece bem, pelo que nesta altura acho melhor fazer as análises que me faço. Pronto, não, alguém tem alguma questão a colocar? Eu tinha uma, antes de irmos para o público, queria-me sobrepor um bocadinho, que ainda é relacionado com a primeira pergunta do Diniz, é só uma curiosidade minha, é mesmo neto do fundador do Braga? Sim, sim. Pode, obrigado, era só mesmo isso. Não. Sim, meu avô, fundador do Sporting do Braga, sim, um dos fundadores. Tinha que cortar um bocadinho o ambiente, peço desculpa. Não, eu não. Aliás, tenho 5 gajos, não tenho que ter um só que é uma delas é Débora, outra é Mário. Outra é Priscila, outra é Mário Sol. Tem 3 chaves. Mais interessante ainda, mas. Não tem mais nada. Se era mais relacionado com o futebol, se alguma delas se chamasse Messi, Ronaldo. Não, é a Marta, que é a Marta, que é a minha mãe. Ah, mas eu lembro que está.
mas nada assim mais. Vamos então aqui primeiro. Duas perguntas para os Freitas de Lobo. Primeiro em relação ao Benfica Porto, qual é que é o resultado que acha que vai acontecer? E a segunda é em relação às diferenças entre o Sporting do Domingos e o Sporting de Sapinto. Eu também queria aproveitar para pedir o número da chave do Euromilhões da próxima sexta-feira. Ah, pensei que era o meu telefone. Resultado do jogo começa 0-0, a partir daí não. E as partidas de segundo ainda está 0-0. Mas em relação ao Domingos e o Sapinto, nessa altura a diferença é mais aquilo. Não há grandes diferenças neste momento. Por mais que as pessoas digam que sim, acho que nesta altura tens um estado de ânimo diferente. Isso, sempre que há uma mudança de treinador, muda um pouco a essa briga. E quando se muda de treinador, se manda embora o problema e contratas a solução. Só que passado poucos jogos, percebe-se que não é bem assim, porque há sempre jogos para ganhar e rapidamente o novo treinador é visto outra vez com um problema e não com uma solução, e assim sucessivamente. Aquilo que eu acho é que os treinadores, quando entram num clube, têm de ter noção de uma coisa cada vez mais. Quando entram num clube, aquilo que significa é que falta um dia, menos um dia, para eles saírem desse clube. Portanto, cada vez mais é isso, o Sporting cada vez mais ainda. Quem entra no Sporting, na minha opinião, tem que estar preparado para estar na porta de saída. Porque da maneira como o clube está, é difícil. Agora, acho que em termos daquilo que é o Domingos, não há nenhuma discussão possível sobre a sua competência que um treinador, se joga mais o ataque ou mais a defesa, tira o treinador, tira o avançado, aumenta a defesa, isso todos erram, todos acertam. Nesta altura, acho que não vejo ainda nenhuma diferença, nem podia haver. Foram 3, 4 jogos, mudar rotinas a meio da época, não. Poderei dizer, responder a isso depois de ver o Sapinto preparar para a pré-época, começar o campeonato e a equipa é diferente mesmo. Nesta altura, sinceramente, vejo que ele tenta aproveitar aquilo que está feito e a equipa vai enrolando. Até o Carriço voltou a lugar a jogar meio defensivo, portanto, se criticava o Domingos, portanto, está quase tudo igual. Está a ganhar, mas também o Domingos ganhou nesta altura. Só uma diferença, o Polga agora marca os livros. Hã? O Polga agora marca os livros. Mas continua a ser marcar golos. Ainda não conseguiu marcar. Quando o Polga marca a golos, eu digo, pá, a partir de agora está aqui. Tá, mas o Cabo tem uma coisa que é fundamental, que é aquela garra que vejo muito, e as pessoas gostam muito disso na bancada. As pessoas quando vêm um treinador sentado, e mesmo pronto, já não sabem o que há fazer. Quando vêm um treinador aos saltos, imaginam que está a transmitir garra. Não é bem assim, dentro de um jogo, dificilmente aquilo que se está a gritar. Às vezes uma instrução mais precisa, quando o jogador chega próximo, pode ser importante. O que é importante muitas vezes é aquilo que se faz durante a semana. Mas há uma altura, em que eu acho que é muito importante eu notar o que pode ter sido a influência do treinador. São os primeiros 10, 15 minutos da segunda parte. Isto é, porque é quando a equipe, portanto, com o intervalo, naturalmente, os dois tiveram de voltar com o treinador e é quando o treinador falou com eles. E, portanto, ali pode existir uma mudança de comportamento. E quando existe essa mudança de comportamento, resulta muitas vezes da influência do treinador que falou ao intervalo. E, portanto, é uma parte. Se olhares para os 90 minutos do jogo, aquilo que acho que o treinador pode ter mais influência são os primeiros minutos do jogo, claramente, porque entrar no plano de jogo da equipa, mas depois o jogo ganha a vida própria, os jogadores soltam-se. Mas, sobretudo, no início da segunda parte, porque aí já o jogador, o treinador já viu como é que está o jogo, está a perder, está a ganhar, está a empatar, está a terminar, precisa recuperar, essas variantes todas, e fala com os jogadores. E acho que aqueles primeiros 10, 15 minutos, na minha opinião, são aqueles em que se revela mais o dedo do treinador numa equipa e se de facto ele faz a diferença ou não.